Não há o que compre o amor, nem preço que se possa vender. O amor não se dá ou se passa para alguém. O amor é flor que o olhar tem. É o brilho de cada sorriso. O amor é a natureza. Quando chove e quer ter sol. O amor são as ondas quando choram de alegria. O amor é o céu, cometa e luz. O amor é o arco-íris a chegar, a poesia a ler, a melodia nobre e o violão quando feita para você. O amor é pobre, mas pode ser rico. O amor é rico do gentil ao gracioso ser. O amor é rico da emoção que balança o coração. O amor é doce, é vinho e é comemoração. O amor é o descanso de toda a retina. É a felicidade de toda a disciplina. É um jeito carinhoso de se ter. O amor é o alvorecer de estrada e de janela. É um brinde mágico sob cada luar. É a saudade sem tempo. É a tristeza que nunca chega. O amor não é resultado, e sim pensamento. Não é de longe, e sim momento. É perdão e jamais esquecimento. É ternura, é comprometimento, é companheirismo, é firmamento. Não há o que compre o amor. Tem preço que se possa vender. O amor não se dá ou se passa para alguém. O amor é flor que o olhar tem. É fruto que não tem fim. Amo. Ame em paz. Ame.